estamos descendo agora. Vamos passar tudo lá embaixo. E nós viemos lá de cima. Escorregadio. Vai ter os negócios aqui para. Lá embaixo. E aí, Manu? Muito escorregadio. Hã? Vai por ali, ó. Joe! What? Baby. I did it! Agora. Send it to me, really? Did descer essas pedras aqui, ó. Show the hole, Daddy. Whoa. Right here. If you want to give me your phone, but that would be kind of hard. No. Você derrubar meu celular. Get down. He's trying to get up. See, there's a way from down also. Oh man, yeah, there's a way down there. That's okay. Put it on. Like monkey, he went up. Subimos aí tudo. Vamos lá em cima. Até lá.